Ai, mano, vai filmando aí. Vai ser legal. Aperta aqui pra mim, aperta aí pra acabar. Aí, aperta aí, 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 aperta. Vou daqui a pouco vão ter todo dia aqui. É isso que eu falei. Carrega, olha o meu aí, ó. Abaixo a cerveja! Aê! Manifestação! Vamos!
Bete levou lá o negócio? Hã? Levou no Covid? A Bete levou no Covid? Levou, né? Aqui é filmagem profissional, hein? É.
sinal fechou. Aquele. Já abriu, gente. Aquele.
aqui. Dá pra sair a minha fala que faltou eu. Eu tirei! Já? É só do burro, né? Do jumento do Mauro, não. Vou mandar pra ele.